Oi, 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 gente linda! Olha só onde estou, nas Maldivas! E dessa vez a gente vai conhecer o Velasaro Maldives e eu já vou adiantando para vocês que a sua experiência aqui nas Maldivas vai depender completamente do resort que você escolher. A gente já visitou, já tem o vídeo do Constance Halavelha, é só clicar aqui ou na descrição do vídeo, mas agora, nesse vídeo, vamos conhecer o Velasaro. Bora lá! E como que a gente chega até aqui ao Velasaro? Diferente do Constance Halavelle, que você pega um hidroavião para chegar até lá, aqui você vem de barco, porque é perto de Malé. Então, 20, 25 minutinhos de barco, você tá aqui já no Velasaro. Chegando aqui, a gente foi super bem recebido pelos funcionários, né, pelo staff aqui do Velasaro. Só não teve tchauzinho, senti falta do tchauzinho. Uma diferença também de quando você pega o hidroavião e quando você pega o barco é o preço, né? Porque ida e volta de hidroavião é $550 a média de preço. A ida e volta de barco é $250. Aí eles foram passando na área comum e foram mostrando os restaurantes, quais eram que precisavam de reserva, quais não precisavam, qual era o buffet, qual o buffet, qual era o buffet. Bom, agora eu já me empolguei pra falar do quê? De comida, né, gente? Porque uma das coisas que a gente mais faz nas Maldivas é comer e beber. A gente não vai de balada, tipo Cancún, praia, muitos bares, noite. Não, não existe. É isso daqui, é relax. Você pode vir com crianças, com seu amado. Com seu amado ficou meio velho, né? Com seu marido, com seu namorado, enfim, namorido. O Velasaro oferece 7 opções de bares e restaurantes. O Tio Bar, pra ver o pôr do sol. O Fem Bar, pra curtir uns bons drinks a qualquer hora do dia. Inclusive, quando a gente estiver na piscina. Aí tem o Vela. Esse é o restaurante central aqui, onde você tem buffet. Todo dia eles trocam o mel, olha. Verdade. Sempre é melhor quando você acorda cedinho, porque tá mais tranquilo, as pessoas ainda estão dormindo. Isso em qualquer canto do mundo, tá? Não só nas Maldivas, dos lugares que a gente acorda cedinho, a gente consegue aproveitar melhor porque as pessoas ainda estão nos seus ninhos. E a mesma coisa aqui também nas Maldivas. Tomar café da manhã mais tranquilo, caminhar por aqui mais tranquilo, as pessoas estão mais tranquilas também, acordando. E continuando o nosso tour gastronômico, a gente vai agora pro Turquoise. Ele fica aberto o dia todo, do café da manhã ao jantar, e tudo é à la carte. Ontem a gente chegou, eu falei, não quero tomar uma decisão muito difícil para comer. E aí eu pensei, vou no buffet. Para minha surpresa, o buffet foi muito caro. O Luiz levou um capote. Porra, os caras cobraram o preço para eu comer de tudo, comi salada e um pedaço de carne. $88 mais taxa, mais bebida, $107. O que acontece? O à la carte tem pratos ali, a Emily mostrou, $20, $25, $32, o mais caro $46. E lá no buffet, deu 107 a conta, eu pedi um aperol. Só pra jantar. Só pra mim, $88. Cara, vem aqui nesse
turquoise. Vamos ver quanto vai dar o preço. Ó, já tá tudo aqui. Em dois água, mojitos. A entrada, dois mojitos que o Luiz tomou, os nossos pratos e mais um vinho que eu acabei de pedir. Tudo deu 117 dólares. Com as taxas aqui, com as taxas, né? Todas. Ó, o vinho da Emily, 13 dólares, 12,99. O meu prato foi 21 dólares, cara, um prato incrível, um fish and chips, que é um prato super básico lá em Londres e tal, mas estava delicioso e bem servido. Meu, maravilhoso. E daí, meu, pescado do dia, com purê de batata, vegetais, legumes, cara, a lulinha de entrada, e dois mojitos e uma água. Agora sim, também tem a opção de você fazer o all inclusive, né? Por pessoa, 245 dólares por pessoa por dia. Daí é tudo liberado com bebida alcoólica também. Em todos os restaurantes, né? É, em todos os restaurantes. Mas como a gente fez o all inclusive no outro hotel, esse aqui a gente decidiu não fazer o all inclusive pra tentar entender, né, amor? Se vale a pena, qual vale mais a pena, os dois valem a pena e tentar mostrar qual é o mais adequado. Às vezes pra quem não bebe álcool... É. Que luz bonita, que menina bonita. Ó, nossa. Não vale uma menina dessa. Eu não ganhei uma menina dessa. Tem R$1 na conta, tem mas um... cara de rica eu tenho. Quantos boletinhos tem pra pagar isso daí? Meu Deus, não quero nem pensar nos boletos depois dessa viagem. É. Mas não vamos pensar nisso agora. E aí tem os restaurantes que só abrem à noite. O Teppanyaki, o Etijan e o Sand. Ah, e você também pode contratar um jantar especial na areia, claro. Aliás, toda noite tem aqui um, dois, três espaços como esse aqui, ó. Com as poltroninhas que eles fazem como se fosse castelo de areia mesmo. Eles montam, eles fazem tudo certinho. E aí depois vão colocar mais almofadas, mais tecido, mais toalha na mesa. Nossa, fica lindo. É instagramável, né? Só que à noite aqui não dá pra fazer muita imagem porque é muito escuro. A gente tá indo jantar no restaurante que a gente fez a reserva, que se chama Sand. Obra de arte aqui, um caranguejo inteiro. O Luiz tá mega empolgado com o caranguejão dele. É soft shell. Ah, é soft shell. Então ele corta aqui, ó, as patinhas, gente. E ele come as patinhas. Ai, meu Deus. Morreu. É muito bom. Meu Deus. Meu Deus. Costa veio falar com a gente, ele é o chefe de toda a ilha. A comida é simplesmente sensacional, tudo uma delícia. O João Costa tá de parabéns. A gente não vai no Teppanyaki, que é aquele lá que fica fazendo tchau tchau na chapa, mas a gente vai no Etijan, um restaurante mais chique aqui do Velassaro, que se chama Etijan. Ó, é uma saída de praia, mas que eu tô usando à noite, porque ela é lurex, ó. Ela é toda transparente. Coloquei uma hot paint. Que ambiente lindo, né? Lá dentro não tá sendo usado por causa do momento que estamos vivendo. Então só ao ar livre aqui fora. Não, ao ar livre aonde? Se não é aqui fora, né, Amy?
Olha isso, quanta comida sobrou, amor. Não, a gente repetiu 3 vezes cada um. É sério, a gente comeu muito. E é uma delícia. É muito saboroso. Ele usa os temperos assim de uma forma super harmoniosa e muito, muito saborosa. Se cada um pediu uma entrada, tá pra 4 pessoas. 4 pessoas. Aqui, ó. A gente repetiu várias vezes. E, gente, olha isso aqui. São mais de 100 bangalôs, ou 100 quartos, né, aqui. Aí tem as water villas, que são de frente para a água. Eu acabei de tirar uma foto aqui e eu quero saber se vocês concordam comigo que esse cenário aqui atrás dos trapiches forma um coração. Demais, né? É aqui, ó, você entra já logo onde vai para o spa e onde vai para as vilas, você tem essa quina aqui que forma um coração. E tem as beach villas, que dessa vez a gente resolveu, né, uma outra experiência, uma experiência diferente, para mostrar para vocês como é tanto ficar em cima da água quanto ficar na areia. Praia ali, quarto aqui. Temos uma estradinha aqui no meio, ó. Uma via rápida aqui no meio. E aqui tá a entrada do nosso quarto. Essa é a nossa beach villa. Lava pé, lava pé, lava pé. Entrando, você vai ter essa mini sala. Sobe a escadinha, pé direito bem alto, tem bastante espaço, ele é super confortável, bem gelado, super cheiroso quando a gente entra, é muito gostoso, eles cuidam bastante da limpeza, zelam bastante por tudo, e aqui a nossa cama maravilhosa. We could go away, separate for good, but you'd keep me anyway. Aqui está a surpresa! É o Luiz? Não! É aqui, ó, o nosso mini bar. Tem vinho, as tacinhas, aqui o frigobar com todas as bebidas. Aqui o armário, que esse é o único closet que tem aqui. Ó, essas são as tomadas aqui nas Maldivas. E nem tem nada de tomada aqui. Do lado da cama, só tem a do abajur, desse lado. Do outro lado também? Três tomaditas só apenas no quarto. Então, essa pra gente que carrega, né, um monte de equipamento. E agora, gente, a parte mais legal desse quarto. Olha, xixi. Que calor aqui fora, né? Ó, gente, mas é aqui que a gente faz xixi, ó. Toma banho aqui, faz xixi aqui. Aí aqui, as pias. Essa é a melhor luz, né, pra gente se maquiar e tudo mais. E aqui do lado, olha só, temos uma jacuzzi maravilhosa. Lá um chuveiro delicioso, aquela ducha é incrível. Tem várias beach villas com piscina na frente e tem alguns que não tem piscina. O nosso não tem piscina, mas ele tem uma jacuzzi atrás. Mas nem todos têm jacuzzi. E aqui, mais um gazebo pra gente relaxar. Enfim, esse é o quarto aqui, é o quarto de entrada do Velassaro e ele é super, super confortável. Como eu la vi, solita, pois me perguntei, que passa quando me olhou. Que você tá indo fazer? Pegar um colete, porque eu sou criança. Não, pra você ficar mais confortável enquanto você faz snorkel. Porque eu fico muito em pânico quando eu entro pra fazer snorkel. O Luiz, ele me incentiva, mas eu tenho pânico. Já entrei em pânico lá em Cancún, lembra? Sim, quase me afogou. Mas eu, agora com colete, se os equipamentos estiverem bem justinhos, e daí fica tudo bem. Vai, bate com vontade agora, bem rápido. Olha a velocidade. Tá vendo a velocidade? Chegou? Cuidado com a luz. Chegou! É muito rápido, agora sai de costas aqui. Treina mais um pouquinho, vai de frente então. Eu vim treinar um pouquinho com o pé de pato e ele já te ajuda a ficar em cima da água. Então eu acho que não precisa do colete. Com certeza. Vou tentar sem colete. Dale,
Bom, vocês já perceberam aí que não é tão simples encontrar peixes ou qualquer vida marinha nessa água, né? A gente até encontra corais, mas peixes só em algumas áreas bem específicas. E quer ver outra diferença entre o nosso último resort aqui nas Maldivas e esse daqui, o Vela Saro? A água é igual ao lado do outro resort. A água das Maldivas vai ser sempre igual. Quentinha. Eu achei que a areia aqui, ó, é mais grossa que lá. Não, mas aqui onde eu tô é bem fininha, ó. Pega aqui. Aqui. Não, ó. Mas olha aqui, amor, eu tô por cima. Todo ele, ou só aqui? Já achamos uma outra diferença, a areia aqui é mais grossa. Vai, eles peneiram a areia. Olha aqui um coralzinho. Coralzão, né? Olha que bonitinho. Vou levar pra casa. Não, não pode levar. Deixa aí que é da natureza. Isso aí vai virar areia no futuro. Verdade. Em todos meus passos, lá baby confia. Perrea de noite, pero é sentar de dia. Me disse a DJ que le pongo una de tono, sino un perreito pra moverlo bien cabrón. Que le saca ritmo a cualquier canción y que tiene un cantado y cerrado el corazón. Yeah, yeah. Como tú te mueres y bien, bien, mami. Oye, como estoy toda la vuelta. Es que como la playa de Miami. Como que mami tú estás. ¿Qué feliz, Eu tenho inveja daquelas meninas que sabem sensualizar e vai pra debaixo da piscina e nada. E eu nada. Let's go! Vamos fazer um caiaque transparente, gente. Já igual as fotos que a gente vê nas Maldivas. Igual aqueles das Maldivas? Igual aquele das Maldivas, sabe? Ele nasceu aqui nas Maldivas. Olha só que felizardo, que sortudo. E a língua aqui deles se chama Diverri. How can I say thank you in Diverri? Sucuria. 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 This is for the Indian. In the Maldives, it's say Sucuria. Ah, Sucuria. Sucuria. Sucuria, Marvel. Sucuria. Thank you. Just spill from my lips, feel big from the bit. Take a sip till I pass out. Try and get grip, but it don't make sense. Cause you can lose life on this fast route. Yeah, turn thoughts to a cash cow. I might flip that to the glass house. I don't need the accolades, I'm in love with the chase. I just wanna eat, save a spot at the table. Beast with the slap, pin myself on the map. You long with the wind, but we knowing that it's cap. 5-hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat. I'm burning down sage, keep the demons away. When I rather give a piece of myself to the pain. Eu sempre boto óculos pra ficar mais legal. Ah, o óculos que todo mundo quer saber do Luiz. Vou deixar o link pra vocês comprarem aqui embaixo. Aliás, o Luiz vai ter que comprar um novo, porque o dele, já com 7 anos, acabou ganhando a lente. Mas é, ó, tá 4 anos. 7 anos já. Maravilhoso. Maravilhoso. Você vem aqui, ó. Aqui o óculos normal, aí você faz assim, ó. Bota aqui uma. Usa pressão e já vê. Quatro zóio, mas cheio de estilo, minha gente. Gente. Heard enough, give me space for I murder y'all. 10 bad bitches here, I'm a curve em all. 12 missed calls, and I still made a curtain call. Me fazendo pose pra foto aqui, ó. Tá boa a pose, amor? Vamos ver. O Luiz que me dirige, ele fala: ó, bota o braço mais pra trás, agora essa perna. Ah, eu botei a perna. Não, essa perna assim não tá boa. Vamos virar o contrário. Vamos fazer aqui outro lado. Meu,
sol na frente e a lua atrás, amor? Gente, um tá indo embora e o outro tá aqui, ó, dando oi pra gente. A lua cheia, linda, maravilhosa. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. Agora a gente já tá começando a ver a constelação aqui na piscina. É muito lindo, mas à noite, quando fica bem escuro, fica ainda mais evidente. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind. All the smoke is in the bathroom. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no. Aqui na piscina e lá a lua maravilhosa, incrível. Bom dia, último dia aqui no Velossauro. E a gente já arrumou as malítias ali, ó, tudo certinho, bonitinho. Agora são 9:30 da manhã, a gente vai tomar café da manhã e vai aproveitar o dia. O nosso voo de volta pra Dubai e depois pro Brasil é às 7:30 da noite? 6:10 da noite, então a gente vai ficar no resort até às 3. É como se fosse um dia inteiro, porque a partir das 3 o sol já começa a ficar num ângulo que já é aquele final de tarde, fica todo mundo meio deitado. Então a gente tem um dia cheio aqui pra aproveitar. Vai dar tchau hoje pro Velossauro, mas antes disso, eu acho que a parte mais importante aqui que vocês gostariam de saber é sobre o consumo que a gente tem aqui dentro dos resorts nas Maldivas, tá? Eu não tô falando dos preços das diárias, é só do consumo. O consumo você pode ter o all inclusive ou você pode ter o à parte, né? Que você vai consumindo dia a dia. E a gente teve as duas experiências. Aqui no Velossauro, a gente não quis o all inclusive. Se quisesse, seria $245 por dia, por pessoa, para você consumir o que quiser, inclusive bebidas alcoólicas. A gente ficou 4 dias, 3 noites, teria dado mais ou menos uns $1.500 com all inclusive. Você bebendo, comendo o que quiser, né? Durante o dia todo. A gente escolheu o à parte, né? Cada bebidinha, cada comida, cada, né, restaurante que a gente vai, a gente paga à parte. E a conta aqui, ó, deu R$1.493. Porque... Mas tem os PCRs também. Ah, tá, junto com os PCRs. É, quanto é aqui? $50 por pessoa. No Rala Velha é 90, é mais caro. Esse já foi primeiro lá no Brasil, segundo em Dubai. Terceiro em Dubai. Quarto no Rala Velha e quinto aqui. 5 exames de PCR. A gente teve as duas experiências. Um resort all inclusive, outro resort, né? Pagando a parte, cada drink, cada bebida, cada comidinha, cada restaurante. Então, deu elas por elas pra gente. Agora, se você não bebe muito, como a gente, talvez seja mais interessante você pagar a parte, né? Não entrar no sistema all inclusive. Mas olha, entre a Beach Villa e a Water Villa, eu amei as duas experiências.
é só você escolher o que você quiser. E eu acho que a Beach Villa é um pouquinho mais em conta, não é? Mais em conta a Beach Villa? Geralmente a Beach Villa é mais barato do que o bungalow, do que a vila em cima da água. A não ser que você pegue aquelas Beach Villas com 2 andares e um monte de coisa, porque geralmente eles têm uma suíte presidencial em cima da água e tem uma suíte presidencial ou família também no formato de Beach Villa. Mas aí vai do seu gosto. Os dois são muito legais. Incríveis. As experiências são incríveis. Você utiliza a ilha, né, da mesma forma, né? Você vai aproveitar a ilha da mesma forma. Mas depende muito do seu gosto, do que você quer, das fotos que você quer tirar. E o mais legal é assim, a gente ficou num quarto super top, num hotel top. Os dois te permitem uma experiência de mar incrível. Claro que o quarto em cima da água, aquele quarto mais primo, é legal porque você curte muito mais o quarto. Mas vir para as Maldivas, no quarto de entrada, ou nesse quarto super primo, os dois são muito válidos. Você botou o tênis? Botou o tênis, é sinal que tem que ir embora. Porque você, desde o dia que você tirou o tênis, quando chegou aqui nas Maldivas... Não se usa tênis aqui, não se usa nem chinelo. Ó, na vida as coisas são injustas. Enquanto alguém tá indo embora, alguém tá chegando. É, mulher. Sempre me perguntar, Armin, você faz parceria com os hotéis? Não, eu prefiro não fazer parceria com os hotéis, justamente porque se tiver alguma coisa ruim que eu não goste, eu não fique de dedos para poder falar para vocês, entendeu? Então, assim, como que eu monetizo as minhas viagens a partir dos hotéis? Com vocês, utilizando o meu link do Booking, que eu deixo aqui embaixo. Então, eu dou dicas sinceras para vocês e eu estou sendo sincera que eu só monetizo com uma porcentagem. Vocês nunca vão pagar mais por isso, muito pelo contrário. Mas o Booking me passa uma porcentagem da reserva que vocês fazem através do meu link. Por isso, se eu ajudo vocês, vocês querem me ajudar, tem que utilizar o link que eu deixo aqui embaixo para vocês, tá bom? E é isso. Tchim-tchim. Cheers! Saúde, até a próxima Maldivas, até a próxima Vila Saro. Amei estar aqui, ó. Super indico esse resort aqui, é sensacional, surreal, tudo. E aí, pede pra tudo. A sereia manca. A gente tá ligando a minha calcinha. Sim, aqui sempre tem sorvete entre a entrada e a entrada. Eu não entendi. Agora eu estou entendendo, mas não entendi ainda. Ficar fora do All Inclusive lá. Se você é um Maverick V8 que bebe demais, pode ser um problema. Caí com estilo, filmando aí, ó. Quase caí, ó, lá o casal rindo de mim, ó. Já fiz merda. Porra, isso aqui cai no pé. Quebra o dedinho. Nosso cafezinho da manhã. O que você vai fazer? Vai falar, bom dia, Luiz. Não, tchim-tchim não. Bom dia, Fábio. Bom dia. Eu ia brindar com café.